Meu Deus, a Micaela se curando aqui. Ah, eu tô morto aqui. Tô zonado, guys. Sai, gente. Palhaço, mano. Tomou mind game proibido do Dotstar. Explodiram o clown, mano. Gente, que gen é esse? Gente, que gen é esse? Que é isso? Por que tem um gen aqui? Tem dois no banheiro! I save my friend. Tem no one's left behind, mano. Será que ele trava portas? Ih, tem anel? É a cura, Demolish. Foda que ele tem anel, né, mano? Acho que eu levanto. Ajuda no Double Hill, ajuda no Double Hill, ajuda no Double Hill. Dedinho, dedinho. Nice! Nice, mano! Vamos, velho! Não pega esse vouch. Mano, ele tomou fake window, inacreditável.
Nós. Acho 22 segundos ou 21, mano. Caralho! Balanceado. Tchau, tchau. Ele vem do melhor lugar pra se esconder. Boa, Buba. Ativou o Insidious. Parabéns. E agora? Qual que é a play que eu não entendi? Eita, o cara deu uma grana. Eita! Entra de novo aí no armário, mano. Entra aqui. Quebrar meta. Caralho, o armário, mano. Tô stealth, mano. Tô nem quer nem saber. Vou esperar meu exposto aqui, mano. Ah. Eu diria que deu certo. Deus. Meu! Não! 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 Meu Deus! Sobrenatural, velho. Ah, eu já peguei, mano. Ele tá em mim? Ah! Nossa, realmente tinha um portão ali. Não consigo salvar. Vou tentar ficar por aqui, mano. Não. Cuidado, ele quer atacar alguém longe, mano. Ele errou! Não! Caralho! Pior que eu vou cair base, mano. Não, Santarel, eu nem amo. Se arrasta, Santarel, se arrasta. Se arrasta, se arrasta. Acho que ele não chega a base.
E galera, fudeu pra mim.